Sul. Transi 1, transi 2 ali. Pra eu poder com meu namorado. Chegamos a todos vocês. Tá, vou tomar a ficha ali. Vou pegando vocês e ela ao mesmo tempo. Também é padroeiro do Rio Grande do Sul. Dentro de alguns instantes estaremos chegando na estação férrea de Garibaldi, onde faremos uma parada de aproximadamente 20 minutos para degustação do filtrado doce e também do suco de uva. Peço que todos levem as suas taças e também todos os seus pertences, pois durante essa parada o nosso carro permanecerá aberto. Na estação, os senhores serão recepcionados por um show de música italiana e gaúcha. E a última música a ser tocada será La Bella Polenta. Ao término desta canção e o badalar dos sinos, retornamos ao nosso vagão para continuarmos o passeio. Por questão de segurança, peço que todos permaneçam sentados até a total parada do trem. E na estação, que não ultrapassem a faixa amarela. Tá pela porta.
vida. Quando te ama louca pela beira, não vai ser que pra você é melhor poder. Vai a conta mesmo, já vai com o pé. Vai com o chapéuzinho até quase. Deixa aí, deixa você me chamar, eu agora, floresta. Ah, tiro. Eu tava filmando a floresta. Não disse o que quer aqui no lado, porque até hoje não disse. Thank you.